Fica no Caminito, do ladozinho do estádio do Boca Juniors, com a minha camisa nova ali, time da quarta divisão. E esse bairro aqui é todo identificado com Boca Juniors, né? E a gente tem muita variedade aqui, desde essas camisas casuais aqui de 900, 400, 120 reais. Essa e essa aqui, muito parecida com a do Brasil. Até essa aqui, que deve ser de treino ou aquecimento, e que aí já chega 150 reais de jogo, toda furadinha. 2.900, 190 reais, 190 e pouco, 190 e poucos reais. A camisa rosa do Boca. Essa aqui é daquelas que eu gostaria de ter, também modelo game. Essa aqui também 2.900, 200 reais. A preta, também modelo game. Tem alguém fazendo uma obra aqui, tudo original, gente. Que aqui o que mais tem é camisa que não é original. Mostra aí minha camisa. Pega minha camisa quando eu voltar aqui, a camisa. Minha camisa Adidas do Boca, de 40 reais. Esse modelo aqui, eu sei que não é o modelo do ano, mas é uma camisa de jogo da Libertadores aí, ó. Modelo jogo, isso aí aqui é o que? 2015, 2016. E aqui tem essas porcarias que eu adoro, né? Você que falou que eu adoro, né? Que sim. Eu gosto, né? Sim, sim. Vira ela. Tá vendo? Eu sei que é um bolo de anos 80, mas a Alissa é pintada. Silcada. Hã? Silcada. Isso aqui não é, pintada, é pintada, sim, não? Sim, silcada. Ah, é silk, é pintura. Mas e quando as originais eram, as listras eram costuradas uma a uma. Vamos ver, acho que esse aqui é o modelo do ano, né? Qatar Airways. Esse aqui é o modelo de jogo. Também 200 reais. E aqui tudo é 200 reais. Menos essa aqui. Essa aqui eu mostrei Libertadores. Essa aqui é 300. O número é 300 reais. E tem algumas poucas outras coisas aqui. Ali é a camisa de rugby da seleção argentina. Uma camisa bem mais pesadas, as camisas de rugby são mais caras. Camisa da seleção argentina, não tem nada aqui do River, né, gente? Só eu com a minha camisa listrada aqui, o River aqui da... no centro da Boca. E o chãozinho simulando o estádio. Aqui fora, ó, tô no Caminito, ó. Tudo colorido. Lindo, maravilhoso, a tarde vai caindo e esse vídeo vai acabando. É isso aí.